Como criar efeitos sonoros com a IA do Lobo AI? Para isso, vamos ao AI Generator, depois ao AI Sounds Effects, onde temos a seção de geração de sons. Como disse, já temos muitos sons criados, certo? Mas basicamente, como funciona? Bem, escrevemos nosso prompt, dizemos o que queremos gerar, por exemplo, uma bola quicando numa superfície de metal, e na saída, definimos quanto tempo esse efeito sonoro deve durar. Pode ser 1 segundo, 10, 5, 6, 7, o que for. Então clicamos em criar e pronto, criamos nosso efeito sonoro graças a Jenny.